Vergonha de roncar, como falar sobre isso? Elis, muito obrigado pela sua pergunta. Falar isso de uma maneira muito simples, clara e objetiva, porque o ronco é um distúrbio respiratório que indica que você, ou a pessoa que está roncando, está respirando com dificuldade enquanto dorme. Quanto mais alto e mais frequente o ronco, maior a dificuldade da pessoa de respirar. Isso pode gerar consequências bem complexas, como entrar no quadro da apneia do sono, onde você para de respirar. Então não tenha vergonha desse problema, porque é um problema tratável. Basta você procurar um profissional especializado e realizar o tratamento do ronco e da apneia do sono. Como eu falei antes, é um distúrbio respiratório. Para você conhecer as formas de tratamento do ronco e da apneia, visite o site aparelhopararonco.com.br. Lá tem vários explicativos que vão te ajudar e vão te orientar. Então um grande abraço e te vejo no site.